Oi pessoal, eu sou a Débora Florenzano, seja muito bem-vindo ao canal. E hoje aqui no Faça com a Dê, eu vou mostrar para vocês toda a nossa compra do mês de legume, verdura e fruta e algumas coisas que a gente comprou para poder passar o mês. A ideia era ter comprado só legume, verdura e fruta, mas a gente acabou comprando uns itens a mais. E tudo do mês deu R$ 119 e uns quebradinhos. Para o mês todo, eu achei um valor muito bom, porque dá R$ 30 por semana, contando com as coisas que não são verdura e legume, que a gente comprou. Compramos também um quilinho de peito de frango para poder fazer durante a semana. E só semana que vem que eu vou fazer a compra mesmo do mês, que é os outros itens. Então, se você quiser saber como eu faço a compra, quanto que eu gasto nas minhas compras do mês, sem ser verdura, legume e fruta, deixe aqui embaixo seu comentário para que eu possa saber que você quer esse conteúdo. E a gente comprou um alface e a gente tenta consumir ela o mais rápido possível, porque ela não dura muito. Por mais que eu conserve ela de uma maneira que eu vou mostrar para vocês aqui hoje, a maneira que eu lavo e guardo para ela poder durar mais, mas mesmo assim a gente tenta consumir ela na primeira semana. A mesma coisa é a rúcula. Todas essas folhas verdes a gente consome na primeira semana, porque não dura muito. Compramos também dois alhos poró para poder cortar picadinho e pôr na salada, ficou muito gostoso na salada. Compramos quatro cenouras. Geralmente eu compro essa quantidade porque eu sei que vai durar o mês todo. Eu gasto mais ou menos umas cinco cenouras ao mês. É mais ou menos isso a quantidade sempre, sabe? Varia, às vezes é um pouquinho mais, às vezes é um a menos, mas é sempre isso. Então, dessa vez eu comprei quatro e vou mostrar para vocês como eu conservo também essa cenoura para que ela dure o mês inteiro. Comprei o mamão, tô meio enjoada de mamão. Fábio às vezes come só se eu colocar no potinho dele para ele levar pro trabalho. Então eu comprei só um aí. Eu como a metade, ele come a outra metade. Comprei um abacate e o abacate eu abro ele, tiro toda a polpa e congelo em dois potinhos. Eu guardo ele em duas porções no congelador, porque dessa forma ele conserva o mês inteiro. E eu gosto de comer abacate só como pasta, assim, salgada ou guacamole. Eu não gosto de beber batida de abacate, nem comer o abacate assim, me dá enjoo, eu não gosto. Então eu faço dessa forma, congelo e aí quando eu quero comer uma guacamole, eu tiro do congelador e faço. O abacate congelado só dá para fazer essas coisas, dá para fazer batida também, mas eu, como eu não gosto, eu só faço pasta e guacamole. E a gente comprou também ameixa, quatro ameixas e assim, como são bem pequenininhas, eu comprei quatro que dá duas para cada um. E assim, gente, vocês podem estar se perguntando por que eu ainda uso toda essa sacolada, por eu ser minimalista, né? Minimalista tem essa pegada sustentável. Eu gostaria muito de comprar aqueles saquinhos de tecido para poder colocar os legumes. Gostaria mesmo. Mas aqui eles já não dão sacola para a gente trazer as coisas. A gente tem que levar nossa bolsa de mercado. Então a gente já reduz muito o número de sacola. E eu uso ainda sacola de plástico para pôr lixo. Eu não tenho composteira, eu não tenho uma forma diferente ainda de poder jogar fora todo o meu lixo doméstico. Então eu preciso de sacolinha ainda para colocar meu lixo. Se eu não comprar ela, eu vou ter que comprar uma sacola para pôr lixo. E eu não queria isso, mas vamos, né, no processo. E quando eu chegar lá nesse nível de está descartando todo o meu lixo da maneira mais correta possível, eu vou compartilhar assim com vocês. Mas enquanto isso não acontece, a gente vai usando sim um pouco de sacola. Outra coisa que a gente comprou também foi kiwi. Eu escolhi uns kiwis bem duros para eles poderem durar mesmo, porque o mole ele acaba na primeira semana. Esse daqui eu deixo na geladeira e ele vai amadurecendo bem aos poucos. E eu gosto dele mais verdinho assim. Comprei uma caixinha de morango. Morango, gente, eu não acho barato. R$ 4,97, quase R$ 5 uma caixinha de morango. Esse mercado que a gente comprou essas coisas de hortifruti é um mercado mais caro porque a gente compra nele. Porque o Fábio, ele ganha o ticket da empresa.
Então a gente acaba comprando nesse mercado porque é nele que aceita. Se a gente comprasse em outros mercados, ia sair mais barato ainda. Compramos uva sem semente. Essa uva aqui, sem semente roxinha, ela é uma delícia, muito boa mesmo. E dura o mês inteiro essa caixinha aqui. Pimentão, pimentão colorido e tomate. Eu gasto demais. Eu pedi Fábio para pegar lá uns 10 tomates, porque é o que a média que a gente gasta no mês também. Eu já sei mais ou menos de cabeça tudo que a gente gasta assim por mês. Os tomates mais maduros eu pego e faço dele um molho de tomate. E deixo só os mais verdes para mim usando em salada e fazendo outros pratos com tomate na geladeira. Aí ele vai amadurecendo bem aos pouquinhos. Eu faço esse molho de tomate natural e congelo ele na forminha. Comprei batata, ela dura bastante tempo geralmente. Inhame, essas coisas que tem agrotóxico, né, que tem remédio, elas duram sim o mês inteiro. Se fosse coisas orgânicas, não iam durar. Limão, não gasto muito, na verdade, porque o Fábio não gosta muito de tomar limonada, suco de limão, e eu gosto, aí eu faço só pra mim. Eu abro meio limão e espremo no copo, meio limão dá um copo de limonada, e aí eu guardo a outra bandinha na geladeira pra mim usar no outro dia, e assim eu vou fazendo essa porção individual. Eu comprei também 2 pezinhos de brócolis, e gente, coisa mais fofa esses brócolis. Isso aqui foi as outras coisas que eu comprei que não são legume, verdura e fruta, né? Batata palha, aveia, lá vende muito essas coisas a granel. A gente comprou também alho frito a granel, assim, que vem nesse pacotinho. Compramos um pacotinho de arroz, a gente usa o integral. É muito importante a gente que é minimalista fazer essas escolhas mais saudáveis, porque o minimalismo na alimentação é isso: priorizar a qualidade e não a quantidade, né? Se isso aqui tivesse aqui só de besteira, com certeza ia dar mais que o dobro do valor. E voltando ao que eu estava falando, a gente come um arroz integral desde quando a gente veio morar junto, já vai fazer 6 meses, mas só que a gente enjoou, sabe? Porque tudo era integral, tudo mesmo, macarrão, arroz. Então eu enjoei e agora vou alternar pra gente não enjoar. Aí eu comprei 1 quilinho de arroz branco e semana que vem a gente vai comprar mais. Isso aqui é só pra essa semana, porque cheguei de férias agora, né, e tô restabelecendo a vida. Comprei também esse açúcar aqui demerara. Lá vende esse açúcar demerara a granel, mas esse daqui compensa mais em comparação do valor. E é o melhor açúcar, assim, pra gente poder consumir. Então a gente compra dele, toma no café, no suco. E quando eu vou fazer uma receita que usa muito açúcar, eu uso cristal mesmo. Que aí já dá uma economia, né, gente? Porque esse aqui é bem mais caro que o cristal. Comprei também 2 maçãs verdes. Geralmente a gente compra aquela maçã argentina, só que às vezes é bom variar, né? Laranja, aqui pra fazer suco e salada de fruta. Milho, a gente é apaixonado com milho, então a gente comprou 3 espigas, que não tá muito boa, senão eu ia comprar mais. E mandioca ou aipim também, depende da região, né? Eu comprei só 2, porque ela não tava boa, tava até com pouco lá na banca. E essa abóbora aqui também. E pra esse vídeo não ficar muito longo, eu vou mostrar pra vocês toda a organização e conservação desses alimentos, o preparo deles, pra eles durarem o mês inteiro e facilitar o nosso dia a dia, num próximo vídeo. Então fique ligado aqui no canal. E é isso, gente. Se vocês tiverem gostado desse vídeo, deixe seu like. Muito obrigada por assistir até aqui. Tchau, tchau.